queria que você falasse se depois de já ter passado um tempo no jogo, deu para ver o que foi de positivo, o que precisa ser corrigido para a partida de volta aqui contra o São Bento no próximo sábado. Ah, sem dúvida, é sempre essa ideia, né? A gente, logo após os jogos, principalmente nessa situação na qual é a situação do mata-mata, a gente já enfrenta logo a equipe adversária na sequência, né? É importante que se estude, que se analise, é importante que se faça até o prognóstico do que a equipe deles possa estar fazendo, né, no jogo de sábado, né? Até porque eles necessitam da vitória, necessitam do resultado altamente positivo para conseguir a classificação. E faz parte do nosso trabalho a gente estar analisando, ver os erros, né, que a gente cometeu, na onde a gente pode evoluir, né, o que a gente pode tirar de proveito em relação ao que teve nessa partida para esse jogo decisivo. Aquele período em que o Botafogo foi um pouco inferior à equipe do São Bento no finalzinho do primeiro tempo, a gente até conversando depois, né, para a Rádio 79, você disse que foi falta de atenção do sistema defensivo. Como se corrige isso para que não aconteça novamente no jogo de volta? E se alguma troca de marcação saindo de zona para individual pode ter acontecido isso no jogo lá em Sorocaba? Na verdade, teve muitas vezes quando comete um erro de marcação, né, seja um erro tático ou um erro individual, isso proporciona com que o adversário consiga ficar um tempo maior dentro do nosso campo. No momento em que a gente começa a ser atacado pelo São Bento, a gente teve dois erros em sequência, né, de forma individual. Isso fez com que a equipe do São Bento ganhasse um escanteio, permanecesse com posse de bola dentro do nosso campo. E às vezes é natural que a equipe dê dois passos atrás, né? Faz com que a equipe, no caso do São Bento, a equipe que vinha sendo atacada insistentemente durante os 35 minutos iniciais, e aí ela consegue fazer uma boa saída em relação à nossa meta, ela consegue ter um escanteio na sequência, faz com que o ímpeto dos atletas cresçam e aí eles tomem um pouquinho a questão do ritmo do jogo, né? Então é isso que a gente não pode fazer. A gente não pode deixar com que o adversário cresça, com que o adversário suba. A gente tem que manter a nossa marcação de forma forte. A gente tem que impor o nosso jogo. Eu discuto muito que o futebol é uma imposição de estilo, uma imposição de ritmo, né? E foi isso que a gente fez logo no início do jogo. E é importante você estar bastante concentrado para que não tenha erro, para que através desse erro, consequentemente, a gente traga o adversário para dentro do nosso campo, né? Então, para isso, é importante a gente estar sempre atento. Agora você vai ter uma semana um pouco menos de uma semana, nossa. Período bom para se trabalhar agora com esses jogadores do Botafogo. E o que você mais vai conversar com eles? É controlar o ímpeto de jogar até para perder 1-0 o resultado ainda do Botafogo. Conversar um pouquinho mais sobre isso que você falou agora de atenção, finalização também. Que pegou muito lá na cidade de Sorocaba, uma atenção um pouco maior, um capricho um pouco maior nas finalizações. O que vai ser essa semana agora de trabalho? Analisar onde a gente errou, analisar, fazer um prognóstico em relação ao que pode acontecer, né? Eu acho que é bastante conversa, mais uma vez eu coloco, até porque é um time muito jovem, necessita disso, eles estão aprendendo aí no dia a dia, aprendendo em relação a cada treino, aprendem em relação a cada jogo, e é viável que a gente esteja conversando com eles. É importante que a gente mantenha o mesmo ritmo, foi através desse ritmo forte que a gente encontrou esses resultados positivos, né? Então, durante a semana, trabalhar forte em cima dessas situações. A gente, de natureza própria, a gente gosta, eu gosto muito de trabalhar a questão ofensiva, a questão de finalização. Discuto com eles a questão de um capricho a mais, do equilíbrio do corpo, de uma forma de golpear a bola. É uma briga constante em que eu tenho e colocando em relação ao desenvolvimento de jovens atletas. Eu penso que na categoria de base tem que se fazer muito esse tipo de trabalho, pois no profissional não se tem muito tempo, às vezes, de executar, né? E são jovens atletas aí oriundos da base. Porém, esse é um tipo de problema que o Brasil encontra hoje. O fato do atleta não ter muito tempo para trabalhar no departamento de base. Muitas vezes, de forma muito rápida, ele chega no profissional e comete alguns erros que não deveria cometer, né? Na base, sim, a base foi feita para se cometer erros.
e consequentemente ele chegar preparado no profissional. Porém, a gente sempre, claro, no Brasil a gente corre atrás, né? Corre sempre contra o tempo para que a gente possa dar desenvolvimento para esses jogadores. E é em cima disso que a gente mantém o trabalho, né? Desse ritmo forte, a ideia sempre é pés no chão. A gente sabe que a equipe do São Bento é uma equipe difícil de ser batida, é uma equipe que tem uma regularidade muito grande, né? Ela demonstra isso durante a partida, nesse período em que a gente abaixa um pouquinho a guarda, eles atacam a gente com muito perigo, mesmo fazendo um bom primeiro tempo, né? Nos primeiros 35 minutos quase que a gente tomou um gol, a gente teve uma bola na trave. No segundo tempo também a gente acabou sendo atacado em algumas situações, então é importante que se estude, é importante que se tenha os pés no chão, que não se entre nessa situação de oba-oba por ter tido uma vitória lá, pois a gente sabe que a partida aqui vai ser difícil, a gente vai ter que estar muito preparado em todos os aspectos para conseguir classificar. Feira, eu gostaria que você falasse a respeito do Kaique, que ainda há muitas pessoas talvez não entendam a importância dele dentro de campo, ele foi o herói da partida lá em Sorocaba, marcando o gol da vitória. Qual que é a importância do Kaique para o seu esquema, para o sistema ofensivo do Botafogo, e o tanto que ele tem ajudado, né, toda a equipe? Se dependesse de algumas opiniões, o Kaique não tinha jogado, né? Provavelmente a gente não teria ganho o jogo. Foi ele o homem do gol, foi ele, o Kaique teve uma participação bem significativa em relação à nossa equipe, né? É importante que se respeite todas as opiniões, porém a gente que trabalha dentro do futebol, a gente tem que ter muita calma para poder trabalhar, para poder executar, a gente tem que ter um momento certo em relação a isso. E quando a gente discute um jogador, é interessante a gente discutir a questão de números, né? E se a gente for olhar os números do Kaique hoje, são bons números, ele teve um bom desenvolvimento. Um atleta que eu vejo em ascensão, teve um crescimento muito grande, né? Está tendo uma participação muito boa nesse campeonato. É muito natural, quando a gente observa a declaração das equipes que vão jogar contra a gente, uma das maiores preocupações é o Kaique. No jogo de Piracicaba a gente ouvia isso em algumas declarações do pessoal do 15, o pessoal do São Bento, em relação a uma marcação forte no Kaique. Ele tem uma particularidade, uma forma um pouco diferente de atuar. Kaique é um jogador de área, um jogador com uma presença forte, um jogador que muitas vezes ele não vai ter esse feeling de um goleador nato, porém é um jogador que está sempre brigando e na maioria das vezes abrindo espaço para quem vem de trás, né? Então eu acho que é importante entender isso. É importante também, e o que o grupo está fazendo, né? O nosso grupo faz, que é dar muito carinho para o Kaique, ele precisa disso, até pela sequência que ele tem, pelo histórico que ele tem em relação ao trabalho. Eu agora mesmo falei em relação à base, se a gente for analisar em termos de base, o Kaique ele não teve, ele nunca teve um sub-15, e são 2 anos de trabalho. No sub-17 ele teve meses de trabalho, ou seja, ele perdeu praticamente 4 anos, então esse menino não teve base. Então a gente tem que ter uma paciência grande em relação a ele. Paciência e carinho, porém, ele vem demonstrando, como eu falei, através dos números, bons resultados. O Kaique, sem dúvida, hoje. Para alguns não, porém, para todo o estado e para quem acompanha o futebol, para todas as pessoas que trabalham dentro do futebol, já sabe que hoje ele se torna uma realidade pelo que ele vem fazendo durante a competição. Então, a gente fica muito feliz por ter trabalhado com o Kaique nessa sequência e saber que hoje o Kaique é elogiado aí pelas pessoas que atuam dentro do futebol. Ferreira, para fechar da minha parte, você não vai ter os de menos, que tomou o terceiro cartão amarelo, já fez até colocou até o armado durante a partida, que é já para ele ter o ritmo, conforme você mesmo disse. E o Carlão também saiu sentindo o tornozelo, estava bem roxo ali agora há pouco. É as suas duas maiores preocupações para esse jogo de volta? Ah, sim. A gente teve o terceiro cartão do Jiménez, porém o Arnaldo já entrou bem na partida, né? É um lateral de ofício que já atuou vários jogos, então ele tem total apoio do grupo, né? Então a gente está seguro em relação a isso. O Carlão a gente espera em relação à questão clínica, né? A questão clínica, a ver o desenvolvimento dele em relação a essa situação da contusão, para ver se a gente vai poder contar com ele ou não. Ferreira, a campanha do Botafogo na fase de classificação, não tem o que falar, foram duas campanhas excepcionais, classificação antecipada nas duas ocasiões. E no primeiro mata-mata, talvez alguém poderia falar, o grupo jovem pode sentir, jogo decisivo, Botafogo fora de casa, venceu o São Bento, que não tinha perdido ainda jogando lá na cidade de Sorocaba. Tenho certeza que para muitos essa campanha do Botafogo é uma surpresa, a maneira como o time se comporta em campo.
para você que conduz esse trabalho desde o começo, também tem sido uma surpresa toda essa evolução do Botafogo, a maneira como o time se comporta em campo? É, sem dúvida, quando se discute colocar jovens atletas na qual muitos ali ainda não tinham jogado sequer uma partida como profissional, você tem uma dúvida muito grande, né? Ainda mais numa equipe com a grandeza do Botafogo. Particularmente para mim não é nenhuma surpresa. Eu já conhecia a grande maioria desse grupo. E quando a gente se predispõe, no meu caso, eu penso dessa forma, a realizar um trabalho, eu sempre penso em chegar ao mais alto nível possível. Então eu vejo com grande satisfação esses resultados que estão vindo para a gente, porém a confiança que a gente tinha no início do trabalho em relação à nossa comissão técnica sempre foi grande. Então, na verdade, para mim, eu acabo não tendo nenhuma surpresa. Eu sabia que a gente teria uma boa participação. É claro que a gente discute a questão, é um momento que tem que se ter os pés no chão, é natural do jovem ter uma certa euforia, e a gente vem discutindo, a gente vem trabalhando diariamente, conversando bastante com eles em relação a isso. Mas a gente sabia a todo momento em que a gente teria uma equipe altamente competitiva, né? E se conseguisse aliar essa equipe competitiva com a qualidade desses atletas, a gente com certeza iria fazer uma boa campanha, né? Então, sendo dessa forma, para mim acabou não sendo uma surpresa. Fechando a minha parte também, Pedro, a torcida da internet sempre mobiliza campanhas para tentar trazer o torcedor para o campo, X mil torcedores no estádio nessa partida importante. E sábado, agora à noite, é uma partida importantíssima, vale uma vaga na semifinal. Para vocês, eu gostaria de ter pelo menos quantos mil torcedores para empurrar essa garotada do Botafogo? Olha, acompanhando o jogo, os jogos aí que a gente está fazendo fora de casa, a gente viu em Piracicaba um grande número de torcedores, na qual a gente saiu do empate, a gente estava vencendo 15 lá dentro, e a torcida, mesmo após o jogo, cantando, pulando o tempo todo. Em Sorocaba a gente viu a mesma coisa em relação com a equipe com a torcida do São Bento. A gente viu a União Barbarense vindo jogar com a gente aqui desclassificado e trazendo um grupo de torcedores que fez bastante barulho. Porém, a gente sabe que a torcida do Botafogo ela é muito grande, a gente sabe que a torcida do Botafogo ela é especial. A gente sabe que a torcida do Botafogo ela pode nos ajudar muito. Então a gente espera que no sábado, nesse momento decisivo que a gente se encontra, até mesmo porque a gente pode colocar aí uma ótima campanha com um grupo jovem de pratas da casa. Então eu acho que é importante também para o jogador ele ter essa identificação com o clube, com a sua própria torcida, né? Então a gente, com a grandeza que é a torcida do Botafogo, a gente espera que venha um bom número nesse sábado para poder estar incentivando a gente em busca dessa vaga para a semifinal. Kaique, vitória importantíssima do Botafogo fora de casa, com um gol marcado por você. Como é que foi a reação no vestiário de vocês jogadores após esse passo tão importante que o Botafogo está dando rumo às semifinais da Copa Paulista? Sim, com certeza foi muito gratificante ganhar fora de casa, né? Ainda mais com um gol meu ainda, foi muito bom para mim. E nós conversamos que não podemos baixar, deixar ficar na ponta do pé, vamos poder trabalhar durante a semana, para que ajude também no próximo jogo agora, essa vitória também. O Botafogo já tinha vantagem jogar por dois resultados iguais, agora leva essa vantagem ampliada para o jogo da volta, pode até perder por um gol de diferença. Como você diz, a vantagem é importante, mas não pode acomodar, né? Não pode acomodar, tem que se dedicar do máximo que foi, do jeito que foi dentro de campo hoje. É até melhor, né? Até mais. Só que vamos treinar bastante, se empunhar, para que os erros que teve melhorar e não houver erros e trazer a vitória para nós. Você que estava ali no ataque, né? A vitória foi importante, mas poderia ter sido por um placar maior, né? O time criou muitas situações, mesmo jogando fora de casa, com um time complicado como é o São Bento. A vitória veio, mas poderia ter sido por um placar maior. Sim, poderia ter sido até um pouco maior, amplo durante a partida do jogo, né? Só que acontece, faz parte do jogo também, é um jogo muito corrido, né? Só que devemos agora esfriar a cabeça, pensar no próximo jogo agora e treinar bastante. O time teve também muito volume de jogo, né? No primeiro tempo, controlou as ações, só ali no finalzinho da primeira etapa, que o São Bento veio ameaçar o time do Botafogo. Surpreendeu até mesmo a vocês a forma como o Botafogo jogou fora de casa contra um time que ainda não tinha perdido em casa, né? Sim, é um bom time também, né? O time deles surpreendeu nós no primeiro tempo, no finalzinho. Só que voltamos ligado, determinado, viemos para fazer o que tinha que fazer durante a partida. E fomos vitoriosos, conseguimos fazer esse gol aí e conseguir a vitória.
Qual é a sensação de voltar a marcar pelo Botafogo? Você tinha ficado um pouquinho para trás na briga da artilharia com seus dois companheiros, com o Vitor e o Carlão. Voltou essa briga de novo. Sim, é maravilhoso, né? Poder fazer gol, ainda mais o atacante. Gosto muito. Isso é muito bom. Tem que agora vamos treinar mais e fazer mais gols, né? Com certeza.